O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, galera do segundo ano. Tudo bem com vocês? Professora Genoveva aqui mais uma vez para mais uma aula de matemática. Isso mesmo. E nós vamos continuar aí pensando sobre os números, a sequência numérica. E eu não estou sozinha para essa aula. Olha quem continua aqui comigo. Sim. Professora Joyce, bem-vinda mais uma vez. Muito obrigada. Bom dia, galera do segundo ano. Então, vamos continuar com essa segunda aula, continuar com a sequência didática, sequência de recuperação, de aprofundamento. Muito importante essa retomada, agora já na reta final do ano, esse ano que foi bem diferenciado, várias adaptações. Então, os alunos do segundo ano têm alunos de diversos níveis, então sempre não podemos deixar nenhum para trás, né, professora? Exatamente. E esse período aqui de recuperação, podemos dizer assim, não é? Através do material Aprender Sempre, é justamente para aprofundamento das habilidades já adquiridas, aí dos conhecimentos já adquiridos no decorrer dos bimestres, tá bom? Então, vamos lá pedir para o oráculo colocar na tela o título da aula e a habilidade de hoje. Vamos lá? Sequência de números. Isso mesmo, sequência didática 2, números, coleções, operações e geometria é o que nós estamos trabalhando. Esta já é a sexta aula e nós vamos agora para esta habilidade aqui, olha só. EF02, MA09. As professoras podem anotar e depois as demais que forem entrando e perguntando, vocês podem compartilhar também. Diz respeito a construir sequências de números naturais em ordem crescente, ou seja, do menor para o maior, ou decrescente, do maior para o menor, a partir de um número qualquer, utilizando uma regularidade estabelecida. Olha só, então hoje, nesta aula, especificamente, nós trabalharemos aí a sequência numérica, sequência de números, através da ordem crescente e decrescente, a partir de um número qualquer, não é mesmo? Sim, ó, o professor Edson já colocou aí, sempre verificar o padrão da sequência. Olha só que dica, hein, pessoal? Obrigada, professor Edson. Isso daí vai ajudar bastante no decorrer da aula de hoje, né, professora? Exatamente. O padrão da sequência. Olha a dica de ouro, anota aí. É o que diz aqui no finalzinho, não é? Utilizando uma regularidade estabelecida. Tem que ficar de olho ali naquela regularidade, tá bom? E olha só, o professor também André Luiz, aí da Escola Jardim Silvânia, em Bugaçu, participando conosco mais uma vez. Os professores aí da Escola Luiz Martins, de Santo André, também conosco. É um prazer tê-los aqui. Uma boa aula para todos nós. Vamos lá, então, para a nossa reflexão sobre essa aula aqui. Olha só, quantos números nós vemos aí, não é mesmo? Muitos números, nós sabemos, já refletimos várias vezes que os números fazem parte da nossa vida. Sim. Nós temos que contar, temos que medir, temos que marcar, numerar. Então, olha só, os números servem para diversas coisas, né, professora? Exatamente. E eles ficam assim, mais bonitinhos, mais fáceis de observar, se tiverem organizados, sim, não é mesmo? Aí nós vemos que eles estão um pouco misturados e fica talvez até difícil de você encontrar um determinado número. Mas é sobre essa sequência, não é? Essa organização, essa regularidade que nós vamos falar hoje e trabalhar um pouquinho a respeito, ok? E aí, falando de organização, já lembramos do nosso quadro numérico. Exatamente. Que traz todos os números organizados em linhas e colunas, que fica muito mais fácil observar a regularidade, não é, professora? Sim, então vamos observar aqui o nosso quadro. Nós temos aqui um quadro que ele vai de 0 a 99, poderia ser diferente, não é? Poderia estar aqui talvez até o número 100, até o número 1000, ou talvez aí só com as centenas. E nós temos aqui uma regularidade, observem. Nós começamos nas linhas, e nas linhas eles vão seguindo a ordem de 1 em 1. Saímos do 0 e passamos para o 1. Então, 0 mais 1, 1. Mais 1, 2. Mais 1, 3. 3 mais 1, 4. 4 mais 1, 5. 5 mais 1, 6. 6 mais 1, 7.
e assim por diante, até chegar no 8, no 9, no 99. E observem as colunas, como elas estão organizadas. A primeira coluna, todos os números aqui terminam em 0. São as nossas dezenas, olha lá. Nós temos aqui 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Temos aqui uma regularidade? Temos sim. Nós estamos caminhando nesta primeira coluna de 10 em 10. Observe na segunda coluna e nas demais que eles sempre terminam com o primeiro. O número aqui da primeira linha é o número determinante que terminam todas essas outras dezenas, no caso, não é? Todos os outros números da coluna terminam sempre com o número que está aqui em cima. Olha só, aqui nós temos o zero e todos terminam em zero. Aqui nós já temos o número 1, todos terminam em 1. Olha que interessante. Aqui temos o número 2 e todos os números também terminam em 2. 22, 42, 62, 82 e assim por diante. Olha só, aqui nós temos o número 3. E embaixo dele, todos esses outros terminam com o número 3. Da mesma forma aqui com o 4, todos terminam em 4. Com o 5, todos terminam em 5, olha só. 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85 e 95. A unidade continua a mesma, o que mudou foram apenas as dezenas. Então eu tenho uma dezena, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Observaram? Quantas regularidades podemos encontrar aqui no quadro, não é mesmo? Olha só, no 6, na coluna do 6, todos os números terminam em 6 também. Igualmente na coluna do 7, todos terminados em 7. Na coluna do 8, todos terminados em 8. E na coluna do 9, também todos terminam em 9, ok? E agora, pensando no que você falou de crescente e decrescente, isso, você até realizou a leitura da linha indo para frente, crescendo isso, os números. Mas se nós voltarmos, estaríamos contando em ordem decrescente. Exatamente. E nós pegaríamos todos os antecessores, né, professor? Isso. Então, o número que vem à frente, eu vou pegar aqui uma coluna, pegar aqui a coluna, ou melhor, a linha do 70, só para a gente não ficar no 1, 2, 3. Vamos lá para o 70, olha. Se nós viermos aqui sempre para a direita, depois do 70, nós temos o 71. É o sucessor do 70, é o que vem depois. Depois nós temos o 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Nós saímos do 70 e chegamos ao 79. Podemos observar duas coisas nesta linha. Nós podemos observar o que a Projoyce falou. Saímos do menor e fomos na sequência de um em um até chegar no maior número. E nós também podemos perceber que em cada linha nós damos sequência à mesma dezena. Neste caso aqui, a unidade muda, mas a dezena continua a mesma. São sempre 7 dezenas. Olha que interessante. 7 dezenas. Então, se eu vejo aqui o quadro numérico, eu visualizei o número 40 e eu preciso encontrar aqui no quadro o número 48. Eu vou procurar onde? Aqui embaixo? Lá em cima? Não, eu localizo a dezena, no caso 40, porque eu sei que 48 são 4 dezenas e 8 unidades. E aí eu vou seguindo nesta mesma linha até encontrar o 48, aquele número que tem 4 dezenas e 8 unidades. Veja que maravilha, o quadro numérico aí nos ajuda, não é? A entender tantas coisas e perceber tantas regularidades.
E lembrando que no quadro numérico, a regularidade na linha é sempre de 1 em 1, né, professora? Exatamente. E na coluna, sempre de 10 em 10. Isso mesmo. Então, vamos dar sequência aí e vamos ver o que vamos aprender hoje. Olha só, nesta aula, nós vamos aprender a construir uma sequência numérica a partir de uma regra estabelecida. Nós vemos aqui que até esses números seguem uma ordem, tá vendo? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São os números aí do nosso sistema de numeração decimal. E a partir deles, nós vamos para as atividades. O quadro numérico nós já observamos ali. E vamos lá para a primeira atividade. A professora de Tiago, ela propôs uma roda de recitação de números. Olha só que legal. Vocês já participaram aí de uma recitação de números? Ao chegar em casa, o Tiago, olha lá, desafiou o Matheus usando os mesmos números. Então, nós temos aí alguns números. Olha, como podemos fazer a leitura ou recitação deste número? São duas dezenas. A recitação dele, a forma que nós lemos é? 20. 20, isso mesmo. E aqui? 20 e 2. Uhum. Aqui nós temos o número? 10. 10. E aqui? O número 5, muito fácil. O número 5. Lembrando que recitação nada mais é do que a leitura. Então, isso. Ele apresentou os algarismos para o colega e o colega tinha que fazer a leitura. Que número que é esse, né, professora? Sim, então ele precisaria falar, não é? Recitar ali aquele número para que o colega pudesse ouvir e perceber se estava correto. Então, vamos ver como aconteceu? Olha lá, na primeira vez, a professora pediu que contassem de um em um. E aí entra o que o professor colocou lá para nós, bem no princípio. Prestar atenção no padrão ou na regularidade. Partindo do número 22. Então, nós precisamos registrar aí os próximos 7 números que foram falados na roda. Os 7 próximos números. Olha só, vocês lembram da aula de ontem? É sempre bom grifar aquilo que é mais importante. Precisamos contar de 1 em 1, partindo do 22, e vamos contar aí os 7 números à frente. Então, agora é de 1 em 1, igual no quadro numérico, hein? Se nós temos o 22, então, Pro, qual será o próximo número, pessoal? Nos ajudem aí. De 1 em 1, o Miguel já colocou aí, o próximo é 23. O Miguel e o Guilherme já colocaram a resposta, então vamos lá. Exatamente, vamos ver aqui na tela. 22 mais 1, 23. E depois do 23, qual seria aí o próximo número? 24, 25. E o próximo? 26. 27. 28. Perceberam que... E 29. Como sabemos que é a hora de parar, professora? Ah, porque aqui diz que são os 7 próximos números. Então, nós podemos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Já chegamos nos 7 números depois do número inicial, que é o 22. Então, é hora de parar. E o que nós podemos perceber? Que a dezena não muda. Como é de 1 em 1, é igualzinho ali no nosso quadro numérico. Olha só. A dezena continua a mesma e o que vai mudando são apenas as unidades. Veja lá. Olha só. Só as unidades mudam. Muito bem. Vamos então para um próximo desafio? Sim. Vamos ver o que foi Esse feito foi fácil. Depois? De 1 em 1, os alunos Isso. responderam todas, as professoras passaram aqui. Falou que o Gabriel está arrasando. Parabéns, Gabriel. Parabéns, e Gabriel, vários outros Guilherme, estudantes também. Não é? Outros estudantes aí que colocaram para nós também. Olha, vamos então para a alternativa B. Prestar atenção na no enunciado. Na segunda vez, então vamos ler com bastante cuidado. Na segunda vez, a professora pediu para contarem como. Qual é a regra? Qual foi aí a regularidade que ela usou? Olha só, de 2 em 2. Então, preste atenção. Agora, precisa contar de 2 em 2 a partir do número 20. E quantos números nós vamos registrar aí?
Bom, nós vamos registrar os próximos que foram falados na roda. Nós vamos aí dar sequência. Vamos ver se eu já tenho 20. Agora eu acrescento mais 2. Quanto que eu terei? E isso de 2 em 2, a Prorosana está colocando, vamos não é? Vamos falar só da sequência da dezena do 20, né? Isso. Da dezena 2. Isso. Então vamos lá. 22 é o próximo e aí os estudantes. Vamos ver. A professora aqui ela vai seguir aquele mesmo padrão da anterior, não é? E nós vamos passar sim para a próxima dezena, mas vamos ver. 20 mais 2, 22. 22 mais 2, 24. 24 mais 2, 26, já colocaram. 26 mais 2, 28. Isso. E aí terminou a dezena, terminou a segunda dezena, que são 20. E se a gente fosse contar mais 3 casas, professoras, quais seriam os próximos números, hein? Ah, 28 mais 2, eu já mudo a minha dezena. Sim. Perceba que até aqui nós estamos na dezena do 20, não é? E só mudou aí. Agora mais 3 casas apenas, pessoal. Ó, já estão falando que o próximo é o 30, então nós vamos Exato. Para a dezena do 30. Então, 30. Lembrando que é de 2 em 2, tá bom? Então, 30 mais 2, 30 e 2. Os alunos já perceberam que mudou a dezena mesmo. Isso. E aí, colocando então mais um para completar ali os 7 números depois do primeiro, nós teremos até o número 34. Vamos observar rapidamente aqui no nosso quadro numérico? Olha só, nós temos aqui o 30, não temos? Se eu pular uma casa, se eu contar de um em um, o próximo número é o 31. Mas como eu estou contando de 2 em 2, então eu saio do 30 e vou direto para o 32. Olha, 1, 2. Então, 32. Aí eu pulo essa casinha do 33, pulo aqui o próximo número e já vou para o 34. Então, seria 30, 32, 34. E se continuássemos, iríamos para o 36, 38 e assim por diante, ok? Os alunos que acharem ainda muito desafiador podem até fazer uma marcação, isso. né? Isso. Colocar, apagar o número e ir pulando para poder contar Sim. de dois em dois. Então são várias estratégias que podem ser utilizadas. Exatamente. Então vamos aí para a nossa próxima atividade, nosso próximo desafio, alternativa C agora. Na terceira vez, a professora, ela pediu que a contagem acontecesse de uma forma diferente. Até então, nós contamos de um em um, depois nós contamos de dois em dois, e agora a professora pediu que a contagem fosse realizada, olha só, de cinco em cinco, a partir do próprio número 5. Então, agora nós vamos escrever aí os próximos números que foram falados na roda. E nós vamos seguir aquele primeiro padrão, porque eram 6 números depois da primeira Isso. casa, não é? Depois do primeiro já colocado. Então, vamos seguir aí. Se eu tenho 5 unidades, eu acrescento mais 5. Observe aqui no quadro. Eu já tenho 5. Olha aqui. Se eu contar mais 5 para frente, olha. 1, 2, 3, 4, 5. Eu já chego no 10. Então, 5 mais 5 é igual a 10. Certo? Isso. Então, nós temos aí o resultado. E se eu acrescentar mais 5 a esses 10 que eu já tenho? Fica até mais fácil agora no quadro, hein? Que vai ser sempre o primeiro número e o do meio. O primeiro número e o do meio no quadro. Isso. Então, olha só. Nós temos agora o 10. Olha lá no quadro. É? Olha lá no quadro. E aí, lá no meio, vocês se lembram que todos os números terminados em 5, eles fazem parte aqui da mesma coluna? Então, se eu estou pulando de 5 em 5, olha, 5 mais 5, 10. E mais 5, 15. E se eu voltar mais 5, 15 mais 5, aí volta para a dezena. 20 e mais 5, 25, porque eu ando aqui 1, 2, 3, 4, 5.
25 mais 5, olha. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu volto para o 30. Então, vamos ver aqui no quadro, olha. 5, olha o movimento. 10 mais 5, 15 mais 5, 20. E mais 5, 25. Eu vou ficar sempre nessas duas colunas, na primeira e na quinta coluna aí, ou melhor, na sexta coluna do meu quadro numérico. Olha que legal. Então, vamos agora conferir aqui. Nós temos aí o 5, mais 5, 10, mais 5, 15, depois o 20, o 25, o 30, o 35 e o 40. Percebam que neste momento o quadro numérico nos dá um super suporte, não é? E decifrar esses padrões da sequência também é muito importante, porque às vezes Exato. Tem enunciados que não tem, né, professora? Só Sim. vem assim, descubra qual o padrão dessa sequência. Sim. Olha só, então você vai ter que analisar. Aqui tá fácil, né, nesse, né, professora? Está. Por exemplo, se não tivesse essa parte aqui do enunciado, tivesse apenas essa sequência, e o que tivesse sido pedido fosse para você identificar o padrão desta sequência. Ficaria fácil também, não é mesmo? Porque nós percebemos aqui que a sequência está indo 5 mais 5, 10. Aí aqui, mais 5, 15. Mais 5, 20. Aí você já consegue observar o padrão, 5, né, professora? Exatamente, que o padrão é de 5 em 5. E assim por diante. Vamos lá que nós temos ainda mais um desafio, olha. Na quarta vez, então, a professora lançou aí quatro desafios, não é? A professora pediu para contarem agora de 10 em 10. Então, já contamos de 1 em 1, já contamos de 2 em 2, já contamos de 5 em 5 e agora vamos contar de 10 em 10. Ficou ainda mais fácil, não é? Porque vamos observar apenas as dezenas. Olha que interessante. E no quadro vai ser apenas uma coluna. Exato. Então, nós vamos começar aí a partir do número 10. Escreva os próximos números que foram falados na roda. Então, nós começamos com o número 10. E se eu acrescentar mais 10, eu já tenho uma dezena. Se eu acrescentar mais uma, observe aqui no quadro. Eu tenho 10. Olha a regularidade da primeira coluna. Mais 10, eu tenho 20. E mais 10, 30. Mais 10, 40. Professora, por que mais 10? Porque se eu contar aqui do 40 para chegar no 50, eu terei 10. Quer ver? Olha, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50. Exatamente. A próxima aí. 60, 70, 80, 90 e assim por diante. Depois do 90, qual seria a próxima aqui? Se eu fosse colocar mais 10, eu já passaria a ter uma centena ou 100 unidades. Então vamos descobrir os próximos 7 números, né, professora? Isso, então vamos lá. 10 mais 10, 20, depois 30, 40, 50, 60, 60 mais 10... 70, 80. E aí descobrimos já os 7 próximos números. Todos eles, não é? Muito bom. E aí, gostaram da aula de hoje? Desta segunda aula, na qual descobrimos um pouco mais sobre as sequências numéricas e observamos também, não é? Toda essa regularidade que nós podemos encontrar no quadro numérico, para nos ajudar aí, para apoiar os estudantes na hora de fazer a leitura e também de completar as sequências solicitadas. Muito bom. O quadro é um apoio muito importante, então os alunos sempre têm que utilizar, sempre tem que estar coladinho aí na capa do caderno ou em algum momento, ou vocês podem fazer mesmo a sequência com a ajuda do responsável e sempre voltar nessa sequência, fazer assim as colunas e as linhas, número embaixo Sim. de número, para observar os padrões da dezena e da unidade. Então, é muito importante essa organização, igual a gente iniciou a aula falando, né, professora? Exatamente. Quando nós observamos para o quadro e pensamos naquela nossa primeira imagem dos números que nós tínhamos ali nas reflexões, o quadro está muito mais organizado e, portanto,
muito mais fácil de encontrar um número determinado, não é mesmo? Isso. Então, olha, a nossa aula fica por aqui. Nos vemos logo mais. Vamos deixar aí a nossa avaliação, não é? Para que vocês possam, o nosso formulário, para que vocês possam fazer a avaliação. E nos vemos logo mais. Tchau, tchau.